Hoje a gente vai falar sobre homocisteína, um aminoácido extremamente importante quando a gente está avaliando sistema cardiovascular e sistema nervoso central, especialmente quadros depressivos, quadros psicóticos e também quadros de ansiedade. Eu vou detalhar agora sobre isso e se você não está inscrito nesse canal, aproveita enquanto roda a vinheta para você se inscrever e ativar o sininho aqui embaixo. Vai lá! Bom, homocisteína é um aminoácido muito importante porque ele participa de dois ciclos no nosso corpo, que a gente chama de metabolismo do folato e metabolismo do 1-carbono. E por que que é importante você saber isso hoje? É importante porque nesse ciclo a gente forma neurotransmissores. E neurotransmissores são importantes e é isso que a gente quer formar muito bem: noradrenalina, dopamina e serotonina. A gente ouve muito falar em dosagem de homocisteína pensando em risco cardiovascular, né? Aumento das chances de infarto, de AVC, de trombose. Inclusive, essa é uma dosagem muito comum pelo pessoal da cardiologia, porque avalia risco cardiovascular. Quanto maior a homocisteína, maior a chance desses episódios acontecerem. E em famílias que esse tipo de quadro é muito comum, é sempre importante avaliar homocisteína. Mas pouco se fala dela quando a gente está falando da possibilidade de ser um fator de piora em quadros cerebrais, em quadros depressivos, ansiosos e psicóticos. E ela tem uma importância porque ela nos sinaliza se o ciclo de formação dos neurotransmissores cerebrais está acontecendo de forma correta. Para esses ciclos que eu falei acontecerem de forma correta, é preciso que a gente tenha um bom funcionamento da enzima MTHFR, que você não precisa decorar essa sigla, mas você já pode ter ouvido por aí. É preciso que tenha um bom aporte de vitamina B2, B12, B6 e B9. B9, também conhecida como ácido fólico ou a formativa folato, metilfolato. B12, também chamada de cobalamina e as várias formas que ela tem, como a metilcobalamina, que é a forma mais ativa. Esse funcionamento precisa estar legal, mas algumas vezes as pessoas não têm esse metabolismo equilibrado ou tem algum erro, que eu vou falar agora daqui a pouco, que faz com que a homocisteína se acumule no corpo e não consiga se transformar em outras coisas que ela precisa. Por isso, quando se dosa, está se querendo observar se esses ciclos estão funcionando e se tem um sinal de que algo de errado está acontecendo. Com a homocisteína aumentada, você pode ter aumento do estímulo de um receptor chamado NMDA e isso faz com que se acumule glutamato entre os seus neurônios. Quem ouviu falar o nome desse neurotransmissor no vídeo lá de pensamento acelerado? Glutamato é muito importante para conhecimento, né, para adquirir conhecimento, para memória, os aprendizados da vida. Ele não é ruim, mas ele em excesso pode ser péssimo quando a gente está falando de saúde mental. Pode ter aceleração do pensamento, pode ter piora do quadro depressivo e ansioso. E além disso, quando esse estímulo nesse receptor acontece, aumenta a quantidade de cálcio entre os neurônios. E um fenômeno que a gente chama de aumento da oxidação. E a médio e longo prazo, também se tem a perda das sinapses, que é o encontro entre um neurônio e outro. Existe ali uma fenda, né, uma comunicação da forma como um neurônio se comunica com o outro. Isso a gente chama de sinapse. E quando aumenta muito esse acúmulo de glutamato, esse aumento da homocisteína e aumento de glutamato, você pode ter perda de sinapse e, consequentemente, atrofia até de algumas regiões cerebrais. Tá vendo como é importante na psiquiatria a homocisteína? A gente tem que pensar nisso, porque muitas vezes ela é um sinalizador, tanto de que algo de errado está acontecendo,
quanto que ela já está causando prejuízo nesse cérebro. E essa dosagem vai nos sinalizar, porque a gente dosa isso no sangue, né? Isso é bem fácil de se fazer, é um exame de sangue. De dosagem de homocisteína, quando você faz essa dosagem, você vai começar a descobrir o que que está acontecendo. E o que pode fazer ela subir? Um exemplo é baixa de vitamina B12, tanto em vegetarianos e veganos, quanto em não vegetarianos e veganos. Às vezes as pessoas têm uma ideia o tempo todo que são essas pessoas que têm mais déficit de B12. Tem. Mas a gente encontra muita gente que come carne e tem um déficit importante de B12 por má absorção. Então, todo mundo tem que dosar quando a gente está avaliando esse tipo de quadro. B9 e B6 também são importantes, terem um bom aporte, estarem aí ótimas no corpo para que essa homocisteína não suba. Mas algumas pessoas também têm um fator adicional. Ela tem uma boa nutrição, ela tem uma boa absorção, ela tá com as dosagens ali, a dosagem de B12 legal, ela tem um organismo equilibrado nesse sentido, mas ela tem uma alteração que a gente chama de polimorfismo da MTHFR, que é uma enzima importante nesse ciclo e que faz com que o ácido fólico se transforme em folato e, consequentemente, ele ative uma enzima e funcione dentro do metabolismo de uma enzima chamada tetraidrobiopterina, que você não precisa decorar, mas só para saber que é a partir dela que ativa-se outras enzimas para a produção de serotonina, dopamina e noradrenalina. Então, se alguém tem um polimorfismo, alteração genética nessa enzima, ela também vai ter uma redução provável da quantidade de neurotransmissores que ela produz. E essa baixa de produção pode ser o fator que faz com que o quadro depressivo seja o que a gente chama de resistente, que é aquele quadro que não melhora. É aquele quadro que já usou de tudo, melhora um pouquinho, mas não muito. Porque o que precisa ser corrigido é o ciclo. E para a correção desse ciclo, a gente vai ter que atuar nutricionalmente com a suplementação ali, por exemplo, de metilfolato em uma dose não habitual. Aliás, eu falei isso no meu livro Ansiedade Controlada, que quem leu viu. Bem no final eu falo da MTHFR. Se você não leu o livro, né, tá aqui embaixo, dá para você acessar e adquirir para ver sobre isso. Mas eu falei disso exatamente pela importância que tem quando a gente está falando dos quadros psiquiátricos. E aí, como que a pessoa sabe? Para saber se tem o polimorfismo, esse exame também é pedido. Você pede o polimorfismo ali nos dois, no gene que a gente quer, da enzima MTHFR, e isso vem sinalizado no exame e a gente sabe se essa enzima está funcionando bem ou não está funcionando bem. Você viu que tem fatores redução dessas vitaminas do complexo B, B12, B9, B6 e alteração da MTHFR. Mas também existem outras causas de aumento da homocisteína, como, por exemplo, alto consumo de álcool, tabagismo. Para metabolizar álcool, o organismo usa muito, vitaminas do complexo B. E isso depleta no organismo essas vitaminas importantes para esse metabolismo. Uma outra coisa é o uso de alguns medicamentos, como, por exemplo, anticonvulsivantes, diuréticos tiazídicos, como hidroclorotiazida, triamtereno, que é outro medicamento, e sulfasalazina, porque alteram também o metabolismo do ácido fólico, do folato. E isso pode fazer aumentar a homocisteína. Essa observação é extremamente importante porque às vezes as pessoas buscam informações sobre esse aumento e só pensa na ideia de que é a alteração, o polimorfismo da MTHFR que vai fazer isso aumentar. Isso é uma das causas. Mas eu estou falando de outras que têm a ver também com o estilo de vida. E isso é importante. É muito importante ser observado, porque também está dentro dessas causas. E são causas
que se pode atuar. Certo? Entendido? Então, o que a gente aprendeu aqui hoje? Que a homocisteína é um aminoácido, que ela é importante quando a gente está falando de quadros psiquiátricos resistentes, como depressão resistente, que o aumento dela pode aumentar a quantidade de glutamato entre os neurônios, aumentar o cálcio, aumentar a oxidação e até fazer perder sinapses cerebrais a longo prazo. E o aumento desse glutamato faz com que você possa ficar mais deprimido, mais irritado ou mais ansioso. E até com perdas cognitivas, né, que a gente chama, que é alterações de memória, concentração e foco, a médio e longo prazo. Por isso, é importante dosar a homocisteína, é importante avaliar essas vitaminas que eu estou falando e é importante ter um estilo de vida que favoreça a organização desse ciclo para você formar neurotransmissores da forma que deve e que tem que ser. E quando isso não está acontecendo, é muito ruim e tem que ser avaliado, certo? Eu espero que isso tenha te ajudado. Se você nunca tinha ouvido falar em nada disso, escreve aqui para mim. Se você nunca tinha ouvido falar nisso, se é novidade para você, se você aprendeu hoje, se você quer ajudar mais alguém a aprender, compartilhe esse vídeo com a sua rede social, com seus amigos, no seu grupo de WhatsApp e inscreva-se nesse canal, se você não faz parte aqui dessa nossa comunidade ainda, e ative o sino para os nossos próximos vídeos. Te vejo no próximo vídeo. Até lá!